Alô, alô, testando o som. Opa, bom dia, galerinha. Como é que vocês estão? Tudo bem? Na Santa Paz? Bom demais, né, galerinha? Ah, domingão aqui. Tem que jogar um joguinho diferenciado, né? Deixar aqui no jeito a missão aqui, a gente já começa. E estão tudo bem aí com vocês? Na Santa Paz? Eu queria começar esse vídeo agradecendo ao André, lá no YouTube, lá ele virou inscrito no canal, né? É bom que as pessoas vão conhecendo minhas jogatinas e tal, e logo logo vão conhecer os meus programas, né? Começar a montar os programas aí em Kotlin, em C Sharp, em Java. Vou ver o que eu vou fazer, né? Qual linguagem que eu vou começar, mas minha intenção primária é Kotlin, galera. Mas depois eu vou ver. E é isso aí, se vocês quiserem, você, André, ou qualquer outra pessoa quiser aparecer aqui na Twitch conversar comigo, né? Ou então lá no YouTube deixar um comentário lá, fiquem à vontade, beleza? Eu vou analisando, vou conversando com vocês e a gente vai se entendendo, beleza? Só tomar um cafezinho aqui. Aí, galera, e como sempre, né, me apresentando aqui pra vocês, eu sou o Silêncio PZ. Vocês podem chamar de Silêncio Bruno, certo? If you speak in English, you can call me Silêncio Bruno. Bruno's my real name, alright? Feel free to enjoy the chat, talk to me a little bit, to me and my friends. Just avoid name subjects war, economy, politics, politicians, jobs, the Rio Grande do Sul tragedy, alright? Let's avoid this kind of shit stuff. Let's talk about nice things in our daily life. Like woman, food, drinks, other games and music, this kind of nice stuff, alright? Let's make this ambient a nice one, a cozy one, and hope to see you here, alright? Have a nice stay. É isso, galera. Vamos só evitar falar de economia, guerra, ixi, meu Deus, política, político, emprego, desse tragédia do Rio Grande do Sul aqui, pelo amor de Deus, só palhaçada. Vamos falar de coisa boa, falar de mulher, falar de comida, bebida, falar de outros jogos, né? Falar de música, fazer esse ambiente um ambiente bacana e esquecer um pouco esse mundinho nosso, hein? Tá cada dia mais problemático, né, galera? Beleza? Vamos começar. Uai. Tem nenhum objetivo? Só instruções? Encontra Olivia. Ah, tá. Olha que estranho. Nossa, muito estranho, galera. Tem nem arma? Ixi, meu Deus. Parada de ônibus. Ah, não dá pra mudar? Ah, não queria essa roupa, não. Tem nenhum objeto, né? Ah, que estranho. Vambora. Cheguei a fazer propaganda da Shell já. Ah, começou aqui. Nem usa visão nem dá alcance aqui. Que estranho, galera. Nossa, missão muito estranha. Tudo silencioso. Tudo esquisito. Certo. Mais nada, aparentemente. Escarro suspeito aqui. Ninguém por perto.
dá pra entrar por aqui. Será que ele fala no orelhão aqui, galera? Ah, é moeda. Ixi, que fase esquisita, galera. Ah, dá pra esconder um corpinho aqui. Não tá aqui. Opa. Bom, né? Deixa eu ver o mapa aqui, galera. Nossa, tem mapa, tem. Meu Deus. Que missão mais esquisita, galera. Nada. We've been compromised. Abort and walk away now. Who? ICA. They tracked me. Don't know how. It's what they do. How many? One prime asset and a whole pack of up-and-comers. They've infiltrated the club searching for us. Chris, I think I killed one of them. Get out now before they spot you. No. They found us once. They'll find us again. Keep your head down. I'll take care of this. Ah, bom. Agora começa a missão, galera. Ah, no clube, né? Ah, agora sim. It's me. You copy? Ah, come on. Agent Price. This is like looking for a needle in a haystack. Just keep trying, Agent Montgomery. Our client considers Agent 47 and Olivia Hall as a serious threat. You can't underestimate them. I never do, Joe. We'll find them. We're all in position. Good. Report back to me if there's anything. Don't worry. Seis agentes. Caramba, hein? Nem vi se tinha pistola. Ah, tinha. Ah, diferenciado. É a minha moedinha aqui, né, galera? Tijolinho, é bom ter. Meus próximos agentes desse, da SE. A linha segurança, né? Isso. Ah, uma chave. Boa. Salvar aqui, galera. Já foi um guarda, né? Falta seis. Eu tenho que achar a Olivia também. Mais um tijolinho, né? Isso. E outro negócio ali na frente. Grade. Será que tem que ir para trás, galera? Além dessa baita poltrona aqui. Dá uma olhada.
Ah, tem um negócio pra cavar aqui, ó. Ah, interessante, galera. Muito interessante. Só derrubar esse negócio aqui que eu tô incomodado com isso. Pronto. É, deixar os bloquinhos aqui no jeito. Já tem uma pá aqui do lado, né? Deixa eu dar uma olhada aqui, deixa eu salvar aqui. Tem uma pá lá atrás, lá com o cara lá, mas... tem que ver se tem uma aqui. Ah, ovo. Ah. Machado. É, a pá vai estar lá atrás. É, sabendo disso, galera, achei que ia ter alguém aqui escondido. Vou só dar um save aqui e vou pegar a pá lá atrás. Eles conseguiram passar de boa, né? Vamos ver. Pode ter um objeto bem importante aqui, escondido. Teado, né? A Olivia deve estar bem escondida, ela tá bem tranquila aí. Opa! Bicicleta? Ah, que isso? Ah, de sinais. Ah, nada demais. É, deixar os ladrilhos aqui no jeito e vamos lá. Se consigo pegar essa bendita pá, né, galera? Tinha um cara bem do lado aqui. Olha ela ali. Pegar como quem não quer nada. Isso. Vou aqui no cantinho, né? Achei que alguém ia embaçar, galera. Tá de boa. É bem aqui. Tá bem por aqui, né? Cadê? Cadê? Ah, mais pra lá? Acho que é aqui, né? Cadê, pô? Tô com a pá aqui agora. Aqui. Dá uma vibrada quando você chegar perto, galera. Aqui. Vamos ver o que que é isso. Nossa, o machadão. Que doideira. Acho que era um negócio mais importante, galera. Machados. Pelo amor de Deus. Um item, algum negócio que entrega os caras da SA, sei lá. As. Perda de tempo. Vambora, né? Importante que eu descobri que é um machado. Dá um save aqui. Agora, galera, o que eu fiz aqui foi no freelancer, né? Tem uns dois guardinhas noiados ali. Dá pra pegar... os dois, na verdade, né? E aí, dois a menos pra te atrapalhar depois. Vou mostrar aqui pra vocês. Pegar o ladrilho aqui, isso. Esconder. E... vamos lá. Aqui é bem de boa, né? Noiada aí passando. Excuse-me. I was wondering if you could help me find my bike. Now, I have lost my allergy pills, if you know what I mean. I can get you in for free if you help me. Oh! Oh, did you find my... ah. Allergy pills. Já achei, né? I'll die without them. I found them. If you are a lifesaver, thank you. Hey, look, if you want to get into the club, I can get you in for free. You know, you look like a man who needs to let off a little steam. I accept. Oh, you are a little stiff. You really need to come inside. But I promise you,
My allergy pills can remove some of that tension. Follow me. Alergia. Sei. Vê essas pilhas de alergia. É, pastilha de alergia funcionando, né? Alergia, né? Num clube noturno. Papinho do outro, né, galera? Ai, ai. Só em jogo de adulto isso. Bem sutil, né? Hey, I should be on the list. The name is Helfried Ziegler. And this gentleman is my plus one. Go inside. Next. Se deixa eu passar, né? Deixa. Demais. You have to put this sticker on your phone. No photos allowed. Even when you're on Sir, the guest list. If you want to get through, Move I'm on. Gonna have to. Sir, you're trespassing. Follow me. Please, you need to you turn around now. Want, That's just how we like it, sir. Ah, aqui, né? Deixa eu esconder aqui. Dá pra colocar um item, galera. Parece, né? É. Deixar a faca aqui no chão, né? Pronto. Try not to overdo it tonight. I just need to do a quick routine check if you want to get through. Nothing to worry about. It's simple protocol, sir. O Frisk, né? Que os gringos chamam, né? Dá uma friscada no cara aí. Valeu, fi. Aqui não tem nada. Ah, já tem uns caras lá em cima. Já tem uns caras da SE pra tomar conta ainda, galera. Aí é problema, hein. Pode chegar atirando em mim já, seus vagabundos. Sem querer, filho, sem querer. Ah. Ah, eu nem vi o estado de missão. Não tem? Nossa. Isso aqui é na raça então, hein, galera. Caramba. Nossa, eu não sei nem pra onde ir aqui. Eu achei que era só encontrar a Olivia, então tem que matar os caras mesmo, galera. Carinha que me conhece aqui, galera. Bem intenso aqui.
Dá um save secundário aqui, galera. Passar agora. Deu bom demais, galera. Deixa eu ir lá pegar mais um café, galera. Já volto. Jogo rápido. Opa, foi mal, galera. Aproveitei e dei um alô pro meu irmão ali. Ele acabou de levantar, né? Aqui no Mato Grosso é 7 horas em ponto, galera. Uma hora a menos, né? Aí, tem esse detalhe aí. Horário de Brasília 8 horas, né? Estou sem água. Consigo terminar essa live sem encher o galão, né? Vamos ver. Tá. Aqui não dá pra abrir. Bota palaqueta, né? Os caras aqui. O que tem aqui? Ah, camuflar. O cara ali me conhece, né? Garrafinha aí explode, galera. Deixa eu dar um save aqui. Se eu tiro essa mulher, essa mulher pode dar muito ruim pra mim, galera. Here's Miller Juice, the juice for the adventure, and for the weather.
aqui que é mais importante, né, galera? Dar cabo dela. Pronto. Beleza, bom demais. Precisava me disfarçar de técnico, né? Tem uma roupa aqui do carinha, né? Posso voltar aqui. Salvar aqui, né? Uma coisa eu volto aqui. Secundário aqui também. Isso. Esse jogo aqui você tem que salvar, galera. Não tem jeito. Se não salvar, vocês param lá atrás. É igual o Alien Isolation. Eu só reclamava do Alien Isolation que voltava lá atrás. Mas é aquele negócio, se você não salvar toda vez que você vê um ponto de save, dança mesmo. Ah. Ó, aquele cara ali me conhece, ó. Ah, é, segurança. Parece que eu vi uma câmera aqui. Será que é lá em cima? Dá uma olhada. O cara dormindo aqui. Bem vacilão. Aqui é muito bom ter, galera. Nossa, excelente ter. Matar os desavisados. Câmera ali. Pelo amor de Deus. O cara tava ali do outro lado, galera. Tá aí é foda, hein? Puta, essa foi sacanagem. Viu de novo o outro cara agora, né? Esse cara fica dormindo aí, galera. Se você faz barulho perto dele, eles acordam na hora, entendeu? Por isso que eu tô tentando eliminar esse chão sem braço aqui, xaropinho. Mas como não tá dando certo, vou tentar pegar um dos guardas lá. Roupa de guarda vai dar bom demais, eu acho, né? Às vezes nem precisa que essa roupa aqui, passando por vários lugares bem de boa. É, aqui eu já não posso passar. Então não dá pra fazer desse jeito, não. É, vários testes, né, galera? Ah, esse jogo aqui é puro teste, galera. Não tem jeito. Você joga Hitman e não faz os testes e joga de um jeito certinho. Ou segue canal do YouTube que faz tudo scriptado e tal, fazendo só sem trocar de disfarces, só com a roupa, sabe? Essas coisas assim. Ixi, dá não.
Vem fazendo de outro jeito, né, galera? Tá bom, né? Ah, isso aqui é muito bom, palaquito. Excelente tempo. Vou só dar um save secundário aqui, galera. Preciso me livrar desse corpo que eu peguei o disfarce, né? Aqui. Isso vai dar bom, né? Era bom aproveitar e pegar outro corpo aqui também, galera. Deixa eu dar um save aqui. Secundário, né? Isso. Ah tá, ele tá na parede. Tô bom demais, galera. Ótimo. Agora eu dou dois saves, né? Primário e secundário. Não sei se tem que achar a Olivia, se tem que matar os caras. Se achasse a Olivia era mais fácil, né, galera? Deixava esse aí pra trás e pronto. Para o jogo ficar complicando. Guarda ali. Problema, hein? Não vai dar pra matar o cara, não. Nossa, que problemático, galera. Será que é os caras da SA? Cara, bem suspeito, hein, galera. We are beefing up security. This is Montgomery. Oi. Uma... É, 25 de 100, né? Boa. Que arma é essa? DAC DTI. Beleza. Ela tem que identificar os caras, eliminar eles, galera.
Nossa, que problemático isso aqui. Tá louco. Certo, salvar aqui. Dois a menos, né? Guardinha aí, galera. E depois pega o outro. Save aqui, pode dar ruim, né? É, esse jogo aqui é pura paciência, galera. Vai eliminando os guardas, vai eliminando os problemas, entendeu? Pensa que não, você completa a missão. É desse jeito aí, bem na paciência. Nossa, metralhadora aqui, não quero não. Metralhadora que seja. Aí, a submetralhadora é melhor. Tem silenciador, né, ao que parece. Eu tenho meu minha ferramenta multiuso aqui, galera. Salvar de novo. Faltam 4 guardas. Tá, esse certo. E mais gente aqui. Deixa eu dar um save aqui que pode dar ruim, galera. Muito longe da câmera. Oi. Ninguém ouviu? Ah, cara, ele já me conhece. Pode ser um dos guardas, né? Thames here. No updates. Target probably bailed. Be careful, or you may not spot him until it's too late. Agent Thames. Hey, you. What are you doing? Get back to work. Are you talking to me? Yeah. Well, should... I am working. Salvar, né? Mais um alvo, galera. Então você tem que ficar rodeando o clube e matando esses caras aí, galera. O objetivo é esse. Chato, hein? Sãozinha é bem xarope. Been sent from the head chapter undercover because they believe some of Rolf's crew, you morons, are being a little light fingered. That's bullshit. Is it? Well, either way, I can just blame you two. They've cut people's balls off for less.
Ask Rolf if you don't believe me. Hey, man, I'm sorry. No offense meant. Just do what you do. I mean, we're innocent. Yeah, right. Look at all this construction gear. This stuff ain't cheap. You think it's broken, or just a write-off, or what? Yeah, no idea. But everyone wants new shit these days, so it's probably a write-off. Yeah, but it all looks pretty new. I mean, if the power was on out here, you could probably get all this stuff to work. I mean, it looks intact. Well, lucky for us, there's no power. So imagine all those stone pieces inside playing with this thing. That's the air. Hi. Quem que viu? Ah, os caras lá atrás. Nossa. Cagaram, hein, galera. Tem que tentar, né? Tava no campo de visão deles ainda, né? Tava vendo um vídeo do cara lá e tava falando justamente sobre isso, né? A questão desse jogo é o campo de visão dos inimigos, entendeu? Se vocês se acostumarem com o campo de visão deles, vocês conseguem se dar bem no jogo. Because they believe some of Rolf's crew, meaning you morons, are being a little light-fingered. That's bullshit. Is it? By the way, I'm going to blame you two. I can't be the people who saw that. Sorry, all that sense. Do what you do. I mean, you're in. Ah, já sei o que fazer, galera. Já sei. Vou chamar a atenção dele e matar ele aqui na moitinha. É bem mais fácil. Deixa eu ver se essa caixa de luz aí chama a atenção dele também. Esperar ele chegar mais perto, né? Ah, não tem negócio. Vai ter que ser de outro jeito, então. Foi lá no moitinho. Vai lá, filho, vai investigar. Oi. Tranquilo, galera. Faltam 4, né? Deixa eu salvar. Sete alvos é triste, hein, galera? Tá louco. 3 já é cansativo. Agora 7. Tá merda. Esses caras aí. Nada, né? Ó, tem um cara deitado aqui. Something doesn't feel right about this. He's good, but he's not psychic. He's been listening in. God damn it. Ah, tem um cara lá embaixo. É, tem que focar nesses caras que tem a bolinha, galera. Que são eles que pode dar ruim pra nós. Um spray, né? Tá de boa. Passar aí, passar. Aê. Pegar minha pistolinha aqui, né, galera? Looking good. Isso.
Greetings, sir. Tem cara lá embaixo. Deixa eu ver se aqui por cima tem. Não, por aqui não. É, eu sou o Steph, né? Dá pra ir por aqui. Deixa eu ver aqui por cima, galera. Pode ser que tenha algum perdido aqui. Mais uma palaqueta. Onde mais? Tem aqui. Lata de spray? É. Só se tiver algum perdido aqui em cima, né, galera? Ali. Tá demorando. Deixa eu dar um save aqui. Pegar esse outro cara aí. Tranquilo, galera. Agora tem que pegar o que me conhece. Foi? Olha o cara ali. Green reporting. No sign of 47 yet. Just remember your breathing and stay on task. Oi? Green! Agent Green, are you still there? Mais três, galera. São bem longa. Bem longa mesmo. Tem mais algum perdido aqui em cima, galera. Pode ser que tenha, né? Ó, silenciada. Nossa, excelente. Não, mas tem a pistola e o submetralhador. Tá bom demais, né, galera. Será que dá pra descer aqui? Tá. Bacana, qualquer coisa vem aqui. Deixa a minha chave aqui no jeito, né? Cadê ela? Aqui. Salvar, né? Esse bocóio aí só passando o tempo. Mais uma lata de spray, né? Tem aqui em cima também. É, galera, não é por nada não, mas dá cabo desse guardinha aqui. Pronto. F2.
Ele tá bem de boa andando pelas fases. Ah, tem outro lá embaixo. Oi. Beleza. Deixa eu dar uma olhada aqui pra cima, galera, ver o que tem por aqui. Passo elevado, né? Ouça. A cara vai subir, galera? Não. E mais dois ali que desconfiam de mim, galera. Eu vou dar uma passada no banheiro ali e já volto. Pera aí. É apurado aqui, galera. Jogo rápido, hein?
Opa, foi mal, galera. Ah, minha mãe foi ali na padaria ali e se assustou com os preços, galera. Tá bem caro, né? Já tinha avisado pra ela, né? Aumentaram mais só. É, meus amigos, tá complicada a coisa, tá bem complicado. E vi aqui no Brasil tá só piorando. Beleza, vambora. Vamos ver o que vai dar, né, galera? Vamos ver o que vai dar. Deixa eu descer aqui. Ah, o carinha tá ali desconfiado ainda. Reporting in. No sign of our target yet. Stop talking. Focus on finding him. Agent Rhodes. Ah, o cara tá ali. Loners floating around. That's just some people's style. Well, just keep. Dá um save aqui, galera. Não tá uma loucura. The description in mind. You got it. Ow! Hey, you. What seems to be the problem? Another one. That's it. I'm pulling the plug. Oi. Get out of there now. Confirmed. Roger. Deixa eu ver a saída agora, galera. Parece que agora vai dar bom. Ali tem um cara. Opa! Grande Shinobi, esse nick dele eu não tô acostumado, galera. Meu amigo Shinobi aí, mas ele tá dando esse nick noiado de Zezinho, prêmio perfeito aí. Ô Shinobi, bom demais te ver, meu amigo. Estamos aí na loucura, né? Jogando um ritmo meio maroto aqui. Uma pena que você não gosta dessa trilogia aqui, Shinobi. É bem legal. Ainda mais o mundo do assassinato, né? Tem muita coisa pra fazer. Logo, logo vou estar fazendo, né? Tô só terminando aqui as missões, né? As principais da campanha, né? E aí depois eu vou fazer o mundo do assassinato. E é isso aí. Bom te ver, meu amigo. Bom te ver. É, eu tinha que eliminar uns agentes da ICA aqui, Shinobi. Mas nem precisei. Acabei matando uns caras aqui. Já deu bom. Eu nem falei com a Olivia, né, que é uma amiga do 47 aí. Tá bom, né? Agora tem que dar um jeito de sair daqui, né? Até dar um save aqui, porque pode dar uma merda aí. É, feliz dia das mães. É todo dia, né? Dia das mães. Falo pra minha mãe, né, Shinobi? Essas datas comerciais aí, os caras querem arrancar dinheiro do povo, né?
Isso, é Shinobi do céu. Minha mãe foi ali na padaria, disse que salgadinho agora tá 10 reais, Shinobi. Salgado normal de... Como é que fala? Ah, esse salgado que você compra, assim, de risole, esfirra, coxinha, né? A padaria daqui já tá metendo 10 anos, Shinobi. Você acredita? O cara tá metendo a faca sem dó. Foda, meu amigo. Bem complicado. Mas é a vida agora, né? Vamos ver o que vai virar, né? Aí, tô chegando. É a vida, meu amigo, é a vida. Saidinha, vambora. Aí. Boa demais, pô. We're clear. You killed all of them? They got my message. Where are you? Diner. Up the main road. On my way. Ah, escondeu bem, então. Bacana. É isso aí, meus amigos. Até conquista. Morte da... Morte na festa, né? Alguma coisa assim. Ah, nem gosto de ver essas porcaria aí. Nossa, meu level não é nada, galera. Não é nada. Ontem tava vendo um italiano maluco jogando. O level dele é 4 mil e pouco. Meu Deus do céu. Como tem gente cracuda nos jogos, né, galera? Como é que pode, né? Os verdadeiros Zezinhos, Shinobi. Os caras cracudos no último, pelo amor de Deus. Ai, meu Deus. Entrada. Certo. Beleza. Uma ceninha agora, né? A gente tá mudando. You're hurt. You should see the other guy. Never killed nobody before. What you did back there. You really are all Gray said you'd be. 47. He didn't suffer, did he? He made it count. Ah, Diana, né? Bruised, but not broken. I'm glad. It's time we start afresh, you and me. Get to the point. You and your friends pulled off the impossible. You stormed the heavens, took down the untouchables, and yet, here we are. Status quo. It just goes to show, you can't fight power, Miss Burnwood. Power never dies, it only changes hands. The best you can do is claim it. I never cared about power. Power is a tool, Miss Burnwood. It's the thing that gets you to the thing. As the next constant, you can be the agent of change. Transform the system from the inside, or be transformed by it. No risk, no reward. I'll need to think about it. No, you won't. The real question is, what will you bring to the table? Agora ela vai entregar o 47, galera. Por sorte, 47 sabe se virar, né? Muito bem. Fim de uma era. É, tá acabando o jogo. Campanha, né, pelo menos. Vai faltar acho que 3, galera. Eu fiz 3 fases, né? Nesse novo Hitman aqui são 6 em cada. Então aqui no Hitman 3 foi Em Cima do Mundo, Morte em Família, Super Predador. Aí vai faltar o Fim de uma Era, A Despedida, né? Intocável. É. 3 fases. Deixa eu ver quanto tempo temos. É, tá bem cedo ainda, né? 1h08. Acho que dá pra fazer a outra. Vamos lá, galera. Não sei se o Shinobi tá aí ainda, né? Meu camarada aí. Uma fase bem diferente isso aqui. Caminho mais fácil. Look closer. I'm telling you. The file is trash.
The constant doesn't so much burn his bridges as blow them up. Arthur Edwards, whoever he was, don't exist anymore. His personal data somehow deletes itself from any system that records him. Way beyond advanced. The partners spared no expense to make sure their controller would be untraceable. How untraceable? Look, I did what you asked, but Gray's gone and I'm no Diana. I'm not who you need right now. You gotta be kidding me. I see. Localizou ela. I used every encryption known to man. Who are these guys? The best. It's only a matter of time before they get lucky. We need to take them down. You and which army? I know where the agency stores its files, mission reports, client data. If we leak it to the public... You want to whistleblow the ICA? It's the path of least resistance. Turns out... Caminho mais fácil. I do this, and I'm out. So, what are we breaking into? Data facility in Chongqing, China. Run by a man called Hush. Of course. The ICA site in Chongqing houses the agency's data storage and analyst division. Needless to say, security is daunting. The state-of-the-art server vault is biometrically wired to the facility's two overseers. Imogen Royce, behavioral analysis pioneer, and Hush, a data security guru with a taste for fringe transhuman experimentation. Tell me about Hush. A former cyber terrorist for the Ministry of State Security in Kedanyang, who fled his country after one of the Po regime's periodic purges. He made a career doing cybersecurity for dark web deplorables, human traffickers, organ harvesters, scum like him, with no code or conscience. Certo. ICA sure can pick him. No offense. Can you disable security? A dual authentication protocol ensures that any handling of data must be directly authorized by Hush and Royce, the proverbial human factor device to make the system impenetrable. Luckily, I found a loophole. If both overseers should unexpectedly die within a short space of time, the system reverts to a temporary failsafe protocol, which I can bypass. Take them off the board, and you'll have free access to the data core. And I'll handle the rest. And you're sure it'll work? Look, I know Hush. If I'm wrong, we won't live long enough to regret it. All right. I will leave you to prepare. Certo. Nossa, que mulher esquisita, galera. Meu Deus. Parece sair de um filme de ficção científica. O cara é normal, né? Agora a mulher, meu Deus do céu. Muito esquisito. Ah, não, pelo amor de Deus. Esses trajes noiados ninguém merece. Não. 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 Esse aqui. O poncho, muito bom. Deixa eu ver se dá pra pegar o... jeito que eu preciso aqui. Ah, tá, é... é... o cabo, né? Posso tirar. Deixa eu ver se tá aqui o que eu quero. Não? Aqui. Gazua, né? MK2 e MK3. Pronto. Ah, agora sim. Agora sim, meus amigos. Gazua, né? Bem capaz de precisar dessa fase longa aqui. Eu mobilizo os caras com... as mãos 47, né? Quebra o pescocinho deles. De lei, né? Faz parte. Chongqing, China. This city is Big Brother's wet dream with more than 2.5 million cameras covering 15 million people. Privacy is a four-letter word in this place. It's pretty ironic that a cloak and dagger organization like the ICA keeps its most valuable secrets here. You'll find Hush conducting his fringe experiments in an abandoned apartment building. While Imogen Royce, the archivist, runs the day-to-day business of the ICA data facility. I just hope you know what you're doing, 47. Certo. Aquele safe primeiro, né, galera? Pra começar.
Vê se tem missãozinha aqui. Ah, aqui tem. Controle de impulsos. Olha se tudo vem. Princípio de não sei o que lá. Deixa eu ver esse aqui. Controle de impulsos. Ah, é, aqui não dá pra ver nada. Dá pra lá. Opa, opa. Adoro fazer isso. Uma testemunha a menos, né? Não, por aqui não dá pra ir, eu acho. Os mendigão aqui, né? Vagabundo. Papapá, papapá. I don't know any of you. They'll hurt you. Don't go there. The machines will hurt. A maçã podre aqui, né? Salvar aqui. Mais alguém viu? Não. A pessoa nem viu ali. Dá um save secundário aqui, né? Oi? Ah, tem outra aqui bem do lado. Vacila, hein, galera. Eu tinha visto. Pronto. Disfarçado de mendigão, né? Os 47 é muito bom, né? Tá louco. Deixa eu ver o que eu peguei aqui. É, iniciativa de progresso futuro. Ah, ajudamos. Definir o futuro da humanidade. Blá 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 blá. Tá. Só isso, informe? A gente tinha conseguido mais coisas. Peguei uma pá de coisas dos caras aqui. Deixa eu ver no inventário. Câmera, moeda, só, né? Ah, que pena. Deixa eu dar mais um save aqui. Muito bom fazer isso. Ah, o cara tá dormindo aí, não vai me incomodar. Ah, podia pegar o guarda-chuva, né? Paráguas, né? É, em espanhol é bem diferente. Ah. Deixa eu ver.
Encontre a entrada do albergue sem teto. Entrada do albergue. Have you had a look inside that room? Não é aqui. Ué, tem coisa ali. Acho que é moeda, né? É. Isso é um lugar bem mulambento, né? Será que deu bom? Acho que ele caiu num lugar ruim ali. Deixa eu ver. Foi. De pegar, extrair os caras. Ah, que é isso aqui? Que é isso? Já bom. Sabe Deus que é isso, né? Tá, a lavanderia aqui. Cara bem de boa aí. Hey, you up there? You find it? What? I couldn't hear you. I said, did you find it yet? Not yet. It has to be up here somewhere. We'll keep looking. Que é? Perdido, mas não encontrado. Lavanderia. Ah. Algo na lavanderia. Opa. Opa. Quase deu ruim. Não, aqui vai dar ruim, senhor. Será que tá ruim? Deixa eu salvar aqui. Ah, tem que tentar, né, galera? You, the cook. You think he's here to see something? Here. Hey! Stay put. I'm getting someone to deal with you. Shit! I'm getting help. Don't move. Hey, are you even aware of what's going on? People can see you. Command, please acknowledge. Come in, command. There's a damn... Hey, you, trespasser. Hands up. Oi. Move it! Don't do that! My God! Shit! Someone is firing! Ah, deu bom não.
Ah, precisava tentar, né, galera? Precisava tentar. Parece que tem um caminho aqui pro, pra essa parte de cima, né? Onde os guardas estão. Aí eu já vi. Alguma coisa na lavanderia. Nossa, foi aquele negócio ali. É muito bom fazer isso. Help! Why won't somebody help me? Acho que a pessoa lá embaixo viu, né? Uma pena. Ou a pessoa de cima ali, os guardinhos de cima, né? Uma coisa assim. Weird. Man, we might have a situation. I'll check the perimeter. Over. Hey, next head. Ah, os caras viram. É sacanagem, galera. Tem que tacar a moeda mais pra cá. Eu não sei se na hora de quebrar a maçã, o objeto, faz um barulho e os outros veem, entendeu? Uma coisa assim. Vou tentar aqui mais pra cá. Ninguém ouviu. Agora ele ouviu. Got some strange noises here. Looking into it. Over. Oi? Beleza? Huh? Oi? Mulher quase me entrega, galera. Please holster that thing. I hate guns. Tá bom, filho, já guardei. Okay. Ah, tinha um cara bem aqui, ó. Nossa, que sorte, galera. O cara não me viu pegando o cara. Muita sorte. Essa musiquinha aqui, ó, toca no primeiro Hitman, né? O Hitman de 2016. Primeiro da trilogia, né? Toca lá em Paris. O cara reaproveitando música aí, galera. Cada um. Farsight sem teto. Ah, agora já foi. Deixa eu ver o que tem que fazer aqui. É, controle de impulsos, né? Ah, deixa eu ver. What's going on in that middle floor? It's 3 a.m. and I swear I've seen at least 4 chefs turning up for work. I think you might underestimate the power of a late night noodle. Tá, tô de segurança aqui, deixa eu salvar, galera. Tá falando que eu tenho que achar o disfarce de mendigo, né? Por sorte já tá no jeito ali. Tem que voltar aqui um pouco. Fecho, né? Isso.
Aí. Hey, how? Entrada. Albergue para os sem tetos. Será que aqui em cima, galera? Em chinês é fora. Ah, aqui não vai ser o bloco. Rain, rain, nothing but rain. You can say that again. I wouldn't mind promotion to inside duty. In the block? Oh, are you crazy? Don't you know they do experiments? Oi. Deixa uma porta aberta aí, né? Nossa, mapa enorme, galera, enorme. Minha nossa. Deixa aqui. Sorry, sir, I cannot let you through. I've got my order. Ah, não é aqui. Nossa, tá enorme esse mapa, galera. Minha nossa. Vai ser difícil essa missão, hein? Ah, tá. Aqui foi onde eu vim. Não tá indicando nada aqui também. Foda é isso, galera. Vou dar uma diquinha. Os jogos modernos é cheio de dar diquinha. Quando você precisa de dica, não tem dica. Uma palhaçada isso. Tá, por ali não é. Vamos voltar aqui. Acho que é um lugar bem simples aí que chama a atenção. Essa entrada para o albergue. Vê se não é por aqui. Aqui é restaurante, né? Outfit is really uncomfortable. I wish we didn't have to do all this cloak and dagger stuff every day to get to work. Isso eu acho, né, galera? Isso aí. Ah, eu não resisto, galera. Não resisto. NPC dando sopa aí. Alô, fiote. Se lasca aí, minha filha. Isso não é aqui. Não, aqui também acho que não é. Listen here, pal. I'm sorry. But you're not getting through. Tranquilo, tranquilo. Uma hora eu acho se entrar pro albergue. Hey, my friend. Ah, tá uma indigada aqui. I got this player, and it says I can make a lot of money to be in some experiment. They don't want people like us for that sort of thing. No, they only want people like us. The flyer says so. That means it's too dangerous for rich people. Dinheiro fácil. Sem teto. Espécie experimento, fixe. Eita, doideira, hein? Meio coisa de empresa grande, né? Uns experimentos aí. That flyer they started handing out to the homeless really got them flowing in. Yeah, but it creeps me out how they're different when they. Yeah, I'd say they're different when they enter. Come on, you know what I mean. Like they're not quite there. Certo. Hi there. Let's get you out of the rain, shall we? We just need to frisk you first. Hello there, sir. I gotta search you, sir, if you want to come through this way. Ah,
Pera aí então, filho. É, o resto tá de boa. Deixa eu salvar. Beleza. Vai me dar aquele frisk em mim, né? Vai lá, filho. Feels good, huh? Bet it does, pretty boy. And you are good to go, sir. Thank you. Beleza. God. What's that smell? It's you. How can you stand it? Your clothes are so filthy, I can literally taste the stench. When did you last change your outfit? Seriously. I change my clothes all the time. Yeah, I bet you do. It's in there. Go take a seat. They'll get you and the other guys through the sign-up. Certo. And you waive all future rights to seek further compensation? Yes. Who would you like to benefit from the proceeding if you yourself are incapacitated? Would you excuse me? Ah, aqui é bom salvar, hein, galera. Tô achando que vai ser igual a missão do banco lá, que você faz um teste lá pra... pra ser aceito, né? A do banco é do Hitman 2, né? Eu acho que vai ser algo parecido. Tem um teste de Rorschach lá, galera. Bem legal. Recrutamento realizado. Ah! Full package. Strong, too. I'll wrap up down here. Thanks, Julie. I was just informed that we don't need any more test subjects tonight. I don't understand. There's no work? Oh no, there will be more to come. Depending on the results of the conclusion to this test phase, come back tomorrow and we'll schedule a new spot for you. Come in and take a seat. Arala. Hello there, sir. Sorry to inform you that we have all the test subjects we'll need for tonight. But you're welcome to fill in your information now and come back tomorrow. A guard is waiting outside the door. He'll escort you out of the building when you're done. Help yourself to an apple. Fear trouble. I do need my vitamins. Jeito de provas. I want you to escort the subject out of the building when he comes out. Understood. I hope to see you tomorrow. Okay, follow me. Opa! Ah, isso aí, Shinobi. Opa! Bom te ver. É, lavar roupa é igual a mulherada canta, né, Shinobi? Lava roupa todo dia, que agonia, né? meu amigo, bom demais te ver, Shinobi. Geralmente eu tô falando sozinho aí, bom demais ter alguém pra conversar. Vou nocautear esse cara aqui. Oi?
Não tem? Ah, achei que tinha um bagulho aqui pra guardar eles, os corpos, né? Bom, todo jeito estão eliminados aqui. Pegar aqui, arrastar aqui. Aí, só pros de lá não ver eles. Que sacanagem. Tá, agora eu tenho que pegar o outro disfarce. Qualquer coisa eu volto aqui, né? Tem esse cara com outra roupa aqui. Dá um save. Ah, extintor, né? Certo. I'm sorry, sir. I can't let you through, okay? Please leave me. Tá bom, tá bom. Deixa eu vir por aqui então. É, os caras estão pra lá. O problema é essa câmera. Tem que dar cabo da câmera primeiro. Aí o guardinha vai acordar, né? Aí eu posso nocautear ele e o outro cara. Vamos ver se vai dar certo esse plano aí. Ah, tá pra cá. Ah, tá aqui. Ó, nem assim ele acordou. Os caras nem vieram pra cá. Tá de boa. É, pessoa de investigação, né? Deixa eu ver se é isso. Não? Não é esse ainda. Ó, o martelo ficou bugado aqui. Ah, sabão. Ah, rabon. Ah, agora eu lembrei da palavra. Ah, tá. Sabãozinho. É, tem muito que aprender em espanhol ainda, galera. Rabon. Verdade. Tinha esquecido completamente. Oi. Ali em cima, né? Não, por aqui acho que vai descer. Opa! Aqui. Acho que é aqui.
Me too. Yeah, that last guy wouldn't shut up about the experiments. An hour. What are those experiments about? I overhear stuff. Ué, tá bem escondido esse cara, hein? Caramba. É por aqui, não sobe mais, né? Nessa caixa de energia aí. Caramba, galera. Ele ouve, né? Ouve. Salvar aqui. Secundário, né? Isso. Ah, ali vai dar ruim. Posso jogar não. Já aqui mesmo. Chave inglesa, né? Isso aqui daí é bom. Palaqueta é sempre bom ter, galera. Muito bom ter. Que é uma segunda ferramenta que você usa bastante, além da. Da. Como é que fala? Da Gazua, né? É. Segunda mais importante depois da Gazua. Tá, agora eu tenho que achar esse vagabundo aí. Hã? Cadê a câmera? Ah, tá aqui. Deixa eu dar um carregar. Tem que só vir aqui perto. Ah, opa. Ela ali. E se a maçã quebra ela? Ah, os caras estavam olhando ali. É sacanagem. O cara tá bem aqui perdido na direção dela. Direto aqui, ó. Aqui, pronto. Agora deixa eu quebrar ela. Não sei se o sabão quebra também, não. Sabão não. Experimenta aí, galera. Caraca, hein? Aí é triste. Oi.
Só pra garantir, galera. A câmera não tá mais ali. O cara de baixo ali não vê esse corpo aqui. Por aqui não tem ninguém, ó. Bem de boa. Ah, tá. Um dos alvos tá aqui. Ah, esse cara aqui. Ah, tá. O problema é chegar nele agora. Beleza, deu bom. Deu bom, galera. Salvar duas vezes, né? É, eu acho que já tá ficando bem estendido, galera. Eu vou matar esse alvo aí e vou... continuar outra hora. Oi? Oi? Bem na hora, hein? I'm ready to experiment. Oh, good. I'll let Sister Lay know to join us for the experiment. Bora, filha. Sai da frente. That's him. Hush the bastard. Yo, man. Wow. He looks a lot older. You're done for now. Come on. He's ready for you, Hush. He looks strong. Good. A good specimen to conclude this phase. Que não senta. Ah, os caras estão procurando o corpo ali. We can't finish the experiment. Delay. God damn it. We have to cancel the session and do it tomorrow instead. Get this man out of my sight. I can't. Damn you, Sister Lay. We were supposed to wrap this phase tonight. Só isso? Ah, sacanagem, galera. Informações cruciais perdidas. I can't stand to see you risk yourself like this. You're obviously showing all the signs that pressing yourself so hard poses a serious health risk. Please go and relax. Come on, off it now. Come on, now. Ah, galera. Sacanagem. Tal da irmã Leina apareceu ali. Tem que sair fora agora.
Good, good, good. Salvar aqui o save secundário, galera. Eu pego o guarda e depois pego o cara. Foi. You got the bastard, Hush. Now go get Imogen Royce and we can get to the core. Que boa, galera. Os corpinhos aqui, mas faz parte, né? De boinha. Chupa essa manga, sociedade. Chupa a sociedade, né? Lembrei da fala do moleque lá. Ai, meu Deus. Beleza. Pistola, né? Tá, aqui tá de boa. Ah, eu vou salvar, galera, e daí continua outra hora. Mais tarde ou outra hora, né? Só agradecer ao pessoal que assiste, né? Assiste as lives, assiste os VODs, né? Assiste os vídeos lá no YouTube. É, agradecer demais meu amigo Shinobi, apareceu aí, meu camaradinho. Ele tá com esse nome noiado de Zezinho Frame Perfeito, mas é Shinobi, galera. Camarada, gente boa, tá jogando Demon's Crash agora esses dias aí, né? Muita gente boa, quem puder aparecer na live dele, né? Esse nome que tá no Twitch, né? Zezinho Frame Perfeito. Cara, bem gente boa. Beleza, galera? E a gente se vê mais tarde daí. Mais tarde eu volto. Ah, eu ia mexer com o Python lá, galera. Mas, quer saber que se foda. Esperar o professor dar uma mão pra nós e continuo da partida aí. Tudo de bom, galera. Se cuidem e aproveitem o domingão, hein? Até mais.